Muita gente pensa que Portugal foi o único país onde precisei me desafiar com um idioma para conquistar oportunidades como atriz. Mas, incrivelmente, a Espanha também foi um grande desafio. Quando cheguei a Barcelona, eu não falava uma palavra de catalão e mesmo assim fui atrás de trabalhos artísticos. Na minha primeira peça de teatro, era um texto todo em catalão. Eu não falava praticamente nada. Fui ao casting assim mesmo e quando comecei a falar misturando catalão e espanhol no meio de cena, todo mundo começou a rir. E no início eu pensei, pronto, estraguei tudo. Mas, para minha surpresa, eles acharam que a minha forma de falar combinava perfeitamente com a personagem e era uma comédia. Acabei escolhida para o elenco. Assim foi o recebimento no camarim, com toda essa comida, e ali eram armários para colocar nossas coisas. Aqui já estava caracterizada da personagem e me estavam esperando para colocar os microfones. Microfones colocados. Chegou a hora de ir para o palco e testar. Aproveitamos este momento para dar um ensaio antes do espetáculo. Mira, vale, jo no he anat a l'escola, i què? Soc del carrer, i què passa, tio? A mi al carrer m'han ensenyat que has de demostrar qui mana, perquè si no et donen pel cul, i punto, vale? Així que deixa'm tranquil·la, Portes a sobre una bomba que podria esclatar en qualsevol moment i matar-nos a ti i a nosaltres també. Van a caure els pantalons? ¿Y qué pasó después? Luna i es va morir. Va morir consolat. Adéu. Què acaba de passar? No sé qué le pasó, pero fue por tu culpa, por siempre estar con tus niños. No, a ver. Foi aí que aprendi que, às vezes, o que a gente acha que é uma falha pode ser exatamente o que nos torna únicos.